Sim. Pois não? Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos e não temos ninguém para mandar para a Acrópole. Eu sei. Vou cuidar dos feridos aqui. Mas temos que levá-los para um lugar seguro. Quando tivermos terminado, juntarei todos os que puderem lutar. Sofia aguentará até a nossa chegada. Peço a Deus que você esteja certo. Mandarei um mensageiro quando estivermos prontos. Peguem as botas. Nós podemos usá-las. Nós devíamos tirar os equipamentos e queimar os corpos. É isso que eles merecem. Talvez. Mas não temos tempo para isso. Pegue. Estamos saindo? Assim que conseguirmos mover os feridos. Devíamos deixar uma mensagem para eles com os atalhos. Vamos mandar uma mensagem? Até onde é possível. Seja forte. Você vai sobreviver. Obrigada. Ainda não consigo enxergar direito. Está tudo embaçado. Me disseram que você foi corajoso. Mas vai melhorar, né? O que o médico disse? Foi bom. Você parece um pouco simples. Eles vão voltar. Você vai ter que perguntar a eles. E eu não sei. Como está se sentindo? Posso fazer alguma coisa? Não. Só estamos esperando os médicos. Quem é essa? Eu não reconheço. Calma. Deixa que eu falo. Vai doer, não importa o que eu faça. Saudações. Oi, de novo. Você lutou bem. Tô feliz por ter estado aqui. Ele estava na torre da tropa antes da batalha. Só não tinha um CD. Olá. Você lutou como um demônio na batalha. Não é a sua primeira vez. É, eu já fiz isso antes. Toma. Essa munição vai servir melhor nas suas mãos. Olá. Parece que erramos ao duvidar de você. Estamos honrados de ter lutado ao seu lado. Tome estes cartuchos. Você vai atrás deles, né? Acerte onde dói mais. E vocês dois? Estão feridos? Eu levei um tiro na perna, mas foi de ração. Eu posso esperar. É você? Ela tomou uma pancada na cabeça, mas está lúcida. Eu tô de olho nela. Certo. Fique de olho nas pupilas. Não tem como salvar a perna. Você vai ficar bem. O que você quer dizer? Eles estão fazendo tudo o que podem. Sinto muito. Não! Não, você não pode! Você não vai cortar a minha perna, não vai! Eu não sirvo pra nada se não puder lutar! Então você vai morrer, entendeu? Sua perna vai gangrenar e vai te matar. É isso que você quer? Não corta minha perna. Por favor. Eu não vou deixar. Passaram-se meses desde que a neve na montanha enterrou o coração de Kiteji. Nós enviamos homens para procurar sobreviventes e suprimentos, mas nenhum retornou. Os sons retumbam nas geleiras, mas se ainda há pessoas vivas enterradas lá, eu não sei dizer. Pode ser o movimento do gelo, mas eu sou a primeira a admitir que os sons parecem vozes humanas. Talvez sejam os fantasmas dos guerreiros do profeta que ainda patrulham as ruas congeladas. Não enviaremos mais dos nossos homens para lá. Temos que aceitar que o profeta e a cidade se foram. Estamos por conta própria agora. Você precisa de alguma coisa? Quem está aí? É você, Anya? Não, não sou ela. Descanse, ela já vem. Certo, olhe para mim. Você parece estar melhor. Vou sobreviver. É claro, disponha. Está quase na sua vez.
Precisam de alguma coisa? Vamos sobreviver. Tem certeza de que não quer vir comigo? Sua ajuda é bem-vinda. Perdemos muitas pessoas aqui. Eu preciso levar os feridos para um lugar seguro. Mas quando estivermos prontos, iremos atrás de você. Seu povo tem sorte de ter você. Olá. Ouvi dizer que você lutou ao nosso lado. Eu fiz o que pude. Fico feliz de ter estado aqui. Está quase na sua vez. Posso ajudar em algo? Não, agora não. Precisamos nos preparar para mover os feridos. Encontramos esses... Bom, até logo então. Parece que está tudo sob controle aqui. Eu vi você no campo de batalha. Estou feliz que esteja conosco. Tome, nós tiramos dos cadáveres. Eles não vão precisar disso. Está quase na sua vez. Ainda tem mais lá dentro. Deus. Ah, tem mais. Eu estou sentindo. Essa está... Vai lá. Eu não estou preparado.
Um tipo de câmara sepulcral. Cesto feito de prata. Certamente feito para ser decorativo, mas alguém o usou para carregar grãos. Magnífico. Podemos estar longe de nossa casa, mas isso não nos torna bárbaros. Quando nossos entes queridos morrem, assim como muitos morreram nessa época, nós o tratamos com o devido respeito. Enquanto não tínhamos um vinhedo para produzir vinho, nós lavávamos os mortos com água do lago. Enquanto não tínhamos teares para tecer as mortalhas, enrolávamos nossos mortos em peles e couros.
Trouxemos algumas moedas conosco, mas agora forjamos a nossa própria, para que nossos mortos abençoados possam pagar a passagem para o próximo mundo. Só queria que o preço não fosse tão alto. Talvez haja outra balsa por perto. Aquela balsa tem uma manivela. Talvez haja outra balsa por perto.
É interessante. Eles embalsamavam os mortos? Um cálice de ouro digno de um rei ou de um profeta foi feito aqui em Qitej. Thank you.
Queria que você tivesse admirado a vista da minha tenda, Lara. A escavação é linda ao cair da noite, quando os últimos raios do sol refletem um belo dia de trabalho. Depois, uma por uma, as fogueiras se acendem e o cheiro de churrasco se espalha pelo acampamento. Eles me disseram que assam porcos da Índia. Eu nunca provei. Roth comeu 3. Quem sabe da próxima vez eu não trago você também. Ah, como foi a prova de história? Essas eram as minhas memórias mais felizes, pai. Ir às escavações com você. Especialmente quando você me dava um pedacinho de terra para escavar. Eu gostava disso. Me sentia parte de alguma coisa importante. E eu tirei nota máxima naquela prova. Agora eu consigo ler. E ele está apontando para um lugar. Não se mexa. Eu estou tentando.
Jacob, tá uma bagunça aqui. Nenhum sinal do seu povo. A Sofia deve ter os levados para as catacumbas sob a torre. Mas eu perdi o contato com ela. Certo. Vou procurar por lá. Estamos quase terminando de evacuar os feridos. Encontro você em breve. Nós ouvimos falar da chegada do profeta a Constantinopla, mas não demos atenção. A grande cidade sempre atraiu loucos e impostores que dizem falar com Deus. Nós ouvimos estranhos contos sobre os milagres do profeta, mas ainda assim não o buscamos. Mas quando o ouvimos falar, ouvimos as verdades líquidas de suas palavras escorrerem pelo fórum de Constantino. Ele não dizia falar por Deus, dizia que nenhum homem poderia. Mas sua sabedoria era clara, e nenhum de nós no fórum podíamos negar que ele falasse a verdade. Preciso saber mais sobre ele. Preciso ouvi-lo de novo.
Eu quero respostas, mas que escolha eu tenho agora? Não posso deixar a Trindade massacrar esse povo. Tem linhas aqui que eu cruzei há muito tempo e não tem mais volta. Não posso apagar o passado. Ele sempre estará comigo. Eu tenho que ajudá-los. Está claro que o povo de Jacob morreria por ele e vice-versa. Esse tipo de lealdade é muito raro. E encontrar isso aqui, no fim do mundo, é realmente incrível. Se eu lutar ao lado deles, talvez o Jacob confie em mim o bastante para dizer o que está realmente acontecendo.